Boa noite, sejam bem-vindos. Começa agora mais um episódio do Sem Estúdio, uma produção do Editorial Jota, Laboratório Convergente, do curso de Jornalismo da FAMECOS, da PUC do Rio Grande do Sul. O Sem Estúdio é um programa semanal de entrevista coletiva feita por estudantes de jornalismo com jornalistas. Eu sou o Felipe Conte e estão comigo para essa entrevista os meus colegas de primeiro, segundo e terceiro semestre, Ana Carolina Stobbe, Fabrini Bartz, Iago de Campos, Lucas Canever e Rafael Zanotti. Pelo apoio nas redes sociais estão Bruna Portela, Sofia Livones e Tainá Costa. E hoje contamos com a presença dos colegas de jornalismo da Universidade de Brasília, Alain Montalvão e Tiffany Batista. A nossa entrevistada de hoje é a canadense Isabel Vincent. Ela é repórter investigativa do New York Post, foi correspondente internacional no Brasil, no jornal canadense, The Globe and Mail, e já escreveu 5 livros. Ela é especialista em corrupção política, foi responsável por reportagens que levaram a investigações estaduais e federais, envolvendo inclusive, por exemplo, a censura de um congressista norte-americano e a prisão de 2 senadores do estado de Nova York. Foi por esse trabalho, em 2010, ela foi indicada ao Prêmio Pulitzer, a maior premiação do jornalismo no mundo. Boa noite, Isabel. Boa noite. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite, por ter tido esse tempo para nós. É um prazer. Obrigada a vocês. Isabel, o Brasil, desde a eleição de Jair Bolsonaro em 2018, está claramente alinhado com os Estados Unidos governados por Donald Trump. Os dois presidentes têm posturas parecidas, por exemplo, em relação ao uso das redes sociais, ao negacionismo da pandemia de coronavírus e em relação aos protestos anti-racismo e contra o governo, né? A imagem do Brasil no exterior já não está boa há um tempo. Eu gostaria de saber como a imprensa americana enxerga essa relação entre os dois países. Entre o Brasil e os Estados Unidos? Isso. Eu acho que o Bolsonaro tem sido... A descrição do Bolsonaro aqui é o South American Donald Trump. So, eles veem o que você falou, é essa... política da direita, mas é mais do que isso, é essa a falta de censura. Eles dizem o que querem, coisas que são com o negócio agora de coronavírus, eles dizem, não tem problema, não é nada. O que vocês estão a fazer é destruir a economia com isso. So, o Trump não queria fechar a economia. Ele sempre dizia que era uma coisa que não era tão importante. Ele teve brigas com
os médicos, com os cientistas, que estavam a falar sobre a gravidade da doença. A mesma coisa com o Bolsonaro, só agora a gente está vendo o Brasil, que está no segundo lugar. Vocês sabem aquele mapa que o Johns Hopkins, a Universidade Johns Hopkins tem, que é o mapa mundial do coronavírus? Eu não vi hoje, mas eles estão em real time. Eles estão a mostrar como é que está ruim o coronavírus. Eu acho que o Brasil está em segundo lugar agora no mundo. Vocês sabem mais do que eu? Quantos casos vocês têm aí? O Brasil já está quase na marca de 50 mil mortes. E quantos infectados? 1 milhão, já. Aproximadamente 1 milhão. Mais de 1 milhão. Os casos de coronavírus no mundo passaram de 9 milhões. As mortes pela Covid-19 passaram de mais de 469 mil em todo o mundo. Mas o Brasil é o segundo país com mais diagnósticos. Vocês estão usando esse mapa do Johns Hopkins? Vocês conhecem o que eu estou falando? É o mapa do coronavírus. É a melhor fonte para ver o que está passando no mundo. So, eu não sei. É uma falta de... uma falta de tudo. Tem sido aqui em Nova York o governador de Nova York, o Andrew Cuomo, que tem os seus problemas, não é? A gente não gosta muito do Cuomo, mas o Cuomo se mostrou muito mais capaz de governar o país, o estado de Nova York, do que o Trump. So, quando ele começou, ele fazia uns briefings todos os dias, o Cuomo, falando o que estava acontecendo em Nova York com o coronavírus, e deixando o pessoal muito mais tranquilo, explicando a ciência, explicando tudo. O pessoal aqui começou a dizer que o Cuomo devia ser candidato a presidente. Agora, o Cuomo não quer. Antes de tudo, eu quero dizer que eu não sou fã de nenhum político. Eles todos têm os seus problemas de corrupção. O Cuomo, eu faço cobertura dele, eu posso dizer que eu tenho... Isabel, tudo bem? Deixou o pessoal mais tranquilo numa situação que era muito difícil. O Trump não soube fazer a mesma coisa, só eu não, a liderança dele foi horrível. Eu não sei se eu respondi a sua pergunta. Esse ano acontecem as eleições nos Estados Unidos. E as estratégias de campanha... Okay. As estratégias de campanha do Joe Biden... Como é que o Bolsonaro está sendo visto no Brasil? Bolsonaro está sendo visto no Brasil com bastante descrédito, na verdade. É aí que não estou relativizado bastante a crise. Está nos ouvindo, Isabel? Que vocês estão me ouvindo a mim, não é? Sim. Sim, eu não estou ouvindo vocês. Conseguem nos escutar? Ok. Está a me escutar? Eu não estou ouvindo vocês. Estamos enfrentando alguns problemas técnicos com a conexão. Eu não sei porquê. Ok. Isabel, consegue me ouvir? Nós perdemos. Estamos perdendo um pouco o contato com a Isabel. Estamos passando por algumas dificuldades. Eu acho que está tendo problema com a internet. Está me ouvindo agora, Isabel? Felipe, você está aí? Você está ouvindo? Estamos ouvindo. Não, não ouço.
Estamos tendo dificuldades. Estamos perdendo contato com a Isabel. Ela não consegue nos escutar. Isabel, tá com o telefone, viu? Deixa eu ver se eu cancelo o vídeo. Ok? Oi, Isabel, está nos ouvindo? Vocês querem que eu tente ligar de novo, começar de novo? Pode ser pelo celular, como estava entrando antes, talvez. Share screen, participants, video. Eu tento pelo celular também. Eu vou tentar ligar outra vez. Peraí. No. Record, stop video. Eu não sei porque que eu não tenho som. Deixa eu ligar, eu vou ligar de novo. Bom, pessoal, nós vamos tentar refazer o contato com a Isabel. O áudio, ela não consegue escutar, a conexão não está muito boa. Yeah, ok. Vamos tentar refazer o contato e retomar assim que possível. É o home office, é o seu estúdio, né? Entrevistas acontecem. Ok, eu vou ligar, eu vou tentar ligar de novo. Perfeito. Ah, pessoal, imprevistos acontecem, estamos sujeitos. Acontece, faz parte de todo esse período de quarentena que estamos passando. Bom, vamos aguardar a Isabel tentar entrar em contato conosco. Eu estou ouvindo, desculpa. Opa, eu acho que eu tive alguma falta de internet aqui, desculpa. Tudo bem, Isabel, vamos continuar então, sem a imagem, mas com o áudio. Deixa eu ver se eu corto a imagem. Ok, vamos lá. Agora sim. Ok, a nossa colega Ana está prestes a fazer uma pergunta. Sure. Isabel, esse ano acontecem as eleições nos Estados Unidos. E as estratégias do Joe Biden e do Donald Trump estão sendo bastante diferentes. Por exemplo, o Donald Trump realizou recentemente um juízo em Tulsa, enquanto o Joe Biden está evitando aglomerações. Como você vê que isso vai influenciar nas eleições desse ano? Eu não sei. Você viu o que aconteceu em Tulsa, que é pelo TikTok, que é os... O pessoal reservou os assentos com o TikTok, os opositores do Trump, e quase ninguém chegou a ir a Tulsa. Eu acho que o Joe Biden pode fazer nada, e eu espero, eu não sei quem vai ganhar, é difícil saber quem vai ganhar, porque vocês lembram assim, em 2016, ninguém pensou que o Trump ia ganhar. Eu sempre pensei que o Trump ia ganhar. Porque ele... Porque você tem que... Os Estados Unidos não é Nova York. Aqui em Nova York todo mundo vai votar para o Biden. Todo mundo é um progressista. Mas o resto dos Estados Unidos, nas áreas interiores, adoram o Trump. Então, eu não sei, mas eu acho que a estratégia do Biden... É quase nenhuma, porque ele vai ser o candidato e ele vai ter o apoio. E a maior parte das pessoas com quem eu falo dizem que eles não se importam da corrupção do filho dele no Ukraine, eles não se importam o que ele fez. Agora é qualquer, não importa quem é o candidato, é só não querem Trump. So, mas eu não sei, eu acho que é muito...
perigoso dizer que o Trump não vai ganhar, porque todo mundo em 2016, inclusive o nosso canal, nunca pensou que o Trump ia ganhar. Isabel, aproveitando que a gente está falando um pouco sobre o momento atual, queria saber de você como está a cobertura dos protestos antirracistas aí nos Estados Unidos, porque a gente está, Nova York é um dos centros da epidemia, dos epicentros da epidemia, então como é que está para fazer essa cobertura de home office? Não sei como vocês estão trabalhando aí, mas queria saber como é que está essa situação. So, a gente todos agora, ninguém está no newsroom. A gente todos estamos trabalhando em diferentes partes da cidade. Tem sido muito difícil. Tem reporters que vão fazer a cobertura e os editores, os redatores, o resto, está todo mundo trabalhando de sua casa. Então, é uma situação muito esquisita. Mas isso não é só pela cobertura dos protestos, é tudo. Mas aqui tem havido uns protestos sérios. Teve dois advogados que estão agora na prisão porque, não sei se vocês leram, que eles tiraram o cocktail Molotov a uns veículos policiais e destruíram os veículos. Agora são advogados das duas grandes firmas de advogados. E eles estão. Tem muita gente que dizem que eles não devem estar no presídio, mas os veículos foram destruídos. Só tem muita gente chateada. Os protestos, até agora, a maior parte dos protestos tem sido em parte, mas no início houve muito vandalismo, houve muita destruição de lojas, mas é o nosso trabalho de isso é grande notícia do dia, só a gente trabalha como sempre, mas a coisa que está difícil é desde o início do coronavírus, desde março a gente trabalha separados, só eu não vejo ninguém, eu estou no meu escritório em casa. Isso tem sido um problema para a gente. Isabel, sobre isso que tu acabou de falar, a maioria dos protestos foram pacíficos, né? E grupos isolados fizeram vandalismo. Sim. E foram chamados de terroristas pelo presidente americano. Como é que a imprensa de Nova York fez essa cobertura? Eles focaram no vandalismo ou eles mostraram que a maioria dos protestos foram pacíficos? Bem, as duas coisas, porque em Nova York você não podia ignorar que houve casos muito sérios de vandalismo. Vandalismo não em lugares isolados, mas em Midtown Manhattan, no lugar onde todo mundo trabalha, onde nunca houve esse tipo de protesto. Eu tenho uma amiga que mora na terceira avenida com 56, que é perto do Trump Tower, onde o Trump mora. Ela disse que da janela dela, ela via o vandalismo de uma farmácia. Ela viu à noite tudo ser destruído. Agora, isso não tem acontecido em Nova York em muitos anos. A gente tem violência, mas não assim. E muita gente estava preocupada que a violência agora com o pandemic e com a frustração de estar em casa 3 ou 4 meses e com o assassino do homem em Minneapolis, o George Floyd, e essa situação horrível que o policial ficou em cima dele por quase 9 minutos em cima do pescoço. O pessoal. Isabel? Nos ouve, Isabel? É,
Ok. Isabel, está nos ouvindo? Bom, gente, estamos... hoje está sendo um pouco mais complicado, a conexão também está... Mas vamos relembrar, a gente está falando aqui hoje com a Isabel Vincent. Ela é canadense, ela é repórter investigativa do New York Post. Ela já foi correspondente no Brasil, ela é especialista em corrupção política, ela foi responsável por grandes reportagens, foi indicada ao Prêmio Pulitzer, um dos maiores prêmios da história do jornalismo, e está aqui conversando com a gente hoje, só que a gente está enfrentando alguns probleminhas de conexão, infelizmente. Olá, Isabel, está nos ouvindo? Isabel, está nos ouvindo? Não. Voltamos, então. Yeah, desculpa, eu estava dizendo que a minha internet está um pouco instável, eu não sei porquê, só eu volto. A Tiffany ia fazer a pergunta agora. Boa noite, Isabel. Boa noite. Então, nessa questão da política, eu queria saber com você que aqui no Brasil a gente está vivendo um movimento de regulação das mídias. Alguns políticos já têm proposto a regulação das mídias agora, das mídias sociais. E a gente também vê esse movimento nos Estados Unidos. O que você tem achado disso? Essa é uma coisa... O próprio Donald Trump está sendo censurado pela Twitter. Eu só vou dizer que eles estão fazendo isso porque eu exagero bastante e eu promove coisas que não são verdade. So, ele fala muito em fake news e ele está promovendo seu fake news. Agora, eu moro nos Estados Unidos porque eu acredito no First Amendment da Constituição. Eu não gosto de censura de jeito nenhum. E eu sou vítima de censura no meu país, no Canadá e no Brasil. Eu não sou a melhor pessoa para perguntar, mas eu acho que o presidente dos Estados Unidos, as coisas que ele diz no Twitter, que a maior parte são fake news. Ele está sempre a criticar os fake news dos outros, mas o que ele está fazendo é fake news e eu não sei. Essa pergunta é difícil, porque é super difícil. Porque, eu acho que ele deve ser posto no lugar dele. Eu não sei se o Trump vai fazer. Ele não pode fazer isso, mas ele faz. Eu não sei se vocês acham que isso é censura, que o Twitter está a dizer que eles vão censurar, ou já censuraram o presidente. Mas isso tem sido uma grande política aqui. Eu não sei dar resposta. O que é que vocês pensam? Isabel, aproveitando que tu falou sobre isso, tu foi vítima de censura. O teu livro foi censurado. No Brasil? Exatamente, aqui no Brasil. Eu acho que o público não está muito familiarizado com essa história, eu queria que tu pudesse dissertar um pouco sobre isso, explicar um pouco como é que foi essa história. Eu escrevi um livro sobre a Lili Safra, que ela se casou em 1969 com o dono o fundador do Ponte Frio, muito rica. Ela casou-se 4 vezes. O segundo marido, que era o dono do Ponte Frio, Alfredo Monteverde, morreu em suicídio, com 2 tiros no peito. A polícia no Rio de Janeiro, nessa época, quando escreveu a reportagem, disse que foi realmente suicídio, não podia ter sido. Agora, eu não acusei ela de matar o marido, mas eu simplesmente fiz a pesquisa e eu deixei tudo... Eu relatei tudo no livro e você lendo o livro você faz a conclusão. Isso foi um dos problemas, mas o livro foi censurado pelo tribunal em Curitiba, porque
o sobrinho dela, que é advogado, diz que eu tinha defamado o pai dele, que era o irmão dela, que eu estava na casa dela em 1969, quando o Alfredo Monteverde morreu, e a polícia nunca falou com ele. Só eu estava em casa, e eu falei com a antiga... os antigos trabalhadores lá na casa, eu descobri eles depois de vários anos, mas a polícia nunca falou com o irmão mais velho da Lili, que é o Artigas Watkins, e eu tinha morrido quando o livro saiu, e o Brasil é um dos únicos países do mundo que você pode ser processada por ter defamado uma pessoa morta. Agora, nos Estados Unidos, você pode dizer o que você quiser dos mortos. Eu simplesmente falei o que eu aprendi com várias entrevistas, que o irmão da Lili estava sempre pedindo dinheiro. Eu estava na casa nesse dia, quando o Alfredo morreu. Ninguém sabia disso. E só meu livro foi censurado. Só se você fosse pego com o meu livro... O livro não saiu em português, só foi uma coisa absurda. O livro só saiu nos Estados Unidos, porque os outros países tinham medo de publicar. A França não ia publicar, o Canadá, o meu país, não ia publicar, porque a Lili ia processar. Eu sabia que ela ia processar. Isabel? Então, sem contar muitos spoilers do livro, eu gostaria de saber quais foram as evidências que fizeram tu... Tu falou que tu escreveu o que tu encontrou, né? Qual foi a evidência, assim, que tu encontrou, a principal evidência, para dizer que não foi um suicídio? Ah, ok. Isso foi difícil, porque a reportagem policial dizia que era suicídio. Eu peguei todos os antigos... documentos do tribunal, porque a irmã do Alfredo processou Lili, porque ela disse na época que a Lili pegou o dinheiro do irmão do Alfredo Monteverde e botou logo no banco suíço. Ela sabia o que fazer logo que ele morreu, a Lili soube o que fazer com o dinheiro. E a gente está falando de 260 milhões de dólares na época. Só seria agora bilhões de dólares. E a Lili soube muito bem o que fazer. Está aí o livro. As evidências, eu fiz várias entrevistas. Eu encontrei o antigo contador do Ponto Frio, que tinha 95 anos, quando eu fiz a entrevista com ele. Eu falei com os advogados, eu falei com a secretária do Alfredo, que tinha também os seus 90 e poucos anos. E eu descobri... A mulher, eu fui em várias favelas para encontrar a antiga mulher que trabalhava na casa do Alfredo Monteverde. E eu me informei com a reportagem de polícia que tinha os endereços das pessoas. Agora, depois de 20 anos, eu já não morava no lugar, mas eu encontrei familiares que me deram outros endereços e eu fui e fiz as entrevistas. E a mulher que trabalhava na casa do Alfredo e Lili se lembrou de várias coisas que ela não contou à polícia e contou para mim. Agora, eu tentei falar com a família do irmão da Lili no Brasil. Ninguém queria falar comigo. Mesmo eu, a maior parte do meu trabalho foi tudo baseado em documento público. Não só no Brasil, mas em Nova York, na Suíça, em Monte Carlo, onde ela morou com o quarto marido. No Rio, eu achei o
como é que seja, o documento do casamento da Lili com o Alfredo Monteverde. Só tinha vários testemunhas. Eu liguei para essas pessoas depois vários, o quê? De 1969, eu fiz a pesquisa em 2005. Só liguei para eles, eles estavam vivos. E eu disse assim, ah, você estava nesse casamento, você lembra da Lili Safra? Ah, não conheço. Mas como é que você não conhece, você é a pessoa que foi a testemunha? Então, a maior parte das pessoas não queriam falar, porque sabiam que ela tinha muito dinheiro e ela também queria chegar a essa história. Ah, quando o livro estava quase pronto, em Nova York, ela mandou o advogado dela, que era um cara super poderoso, um desses advogados que ganha $2,000 por hora, ele veio de Washington sem entrou na editora e ele disse que ele nos ameaçou, ele disse que se vocês vão publicar um livro, dizendo que ela matou dois maridos, não é muito bem o que eu digo, mas ok, que eles iam processar. Quando a gente foi no Google ver quem era esse advogado, ele tinha sido advogado do Oliver North, não sei se vocês lembram do Irã contra... Dos anos 80, foi um escândalo com os Estados Unidos a financiar a guerra em Nicarágua contra os sandinistas. Então, o grande advogado que foi o advogado do Oliver North, que era um militar dos Estados Unidos que estava organizando tudo, era o advogado dela. Então, tudo para ameaçar, mas a gente não... Isabel, você foi vítima de censura, como você falou, no Brasil e no Canadá. Eu gostaria de perguntar para você que diferenças você enxerga na censura no Brasil, no Canadá e nos Estados Unidos. Ok, se os Estados Unidos, por todos os seus problemas, é o melhor país para ser jornalista. Porque a lei aqui diz que para você processar um jornalista, você tem que provar que o jornalista fez o seu trabalho com malícia e que sabia a verdade, mas não quis botar a verdade. Isso é muito difícil de poder provar no tribunal. No Canadá, não existe isso. Okay? É um país desenvolvido, mas é muito mais fácil. No Canadá e na Inglaterra, se você descrever num livro, numa matéria, o interior de uma casa de uma pessoa e eles não gostam, eles podem processar, porque você tem invadido a privacidade deles. Nos Estados Unidos não existe a lei de privacidade, mas não é tão rigorosa. So, eu me considero muito que eu tenho muita sorte de estar a morar aqui, porque eu apesar de todos os problemas nos Estados Unidos, e tem muitos, já que Canadá e por exemplo, indo para a escola, para uma universidade no Canadá, é muito mais fácil do que aqui, e você não tem que pagar esses... um monte de dinheiro para ser educado. Você também tem saúde universal, uma coisa que aqui me chateia bastante, que não existe, mas o Canadá não tem essa liberdade de imprensa. A Carga Desani, ela está perguntando aqui no Facebook, aproveitando só o que você falou sobre fake news, como é fazer parte de um jornal a favor do governo no momento onde o governo, de certa forma, apoia fake news e questiona a ciência, uma vez que os jornalistas, independente da posição política, eles são vistos como contra a ciência também. E ela também pergunta,
sobre o vandalismo nas lojas dos Estados Unidos, você entende que as lojas estão, de fato, sendo depredadas ou que esses ataques são uma retaliação ao que essas lojas representam e que sustentam a estrutura racista? Ok, primeira pergunta. O New York Post sim apoia o governo, mas não apoia o governo de uma maneira cega. O Trump fez uma denúncia contra um jornalista, Joe Scarborough, falando que ele tinha, que ele era suspeito de ter morto, uma coisa estúpida que ele diz. A gente apoiou outros reporters, outros jornais, outras redes, em dizendo que o Trump tinha ido longe demais. Eu não sei se isso é uma expressão em português, mas é que era uma bobagem que ele tinha dito. So, sim, a gente somos conservadores, eu não sou, mas o jornal, do ponto de vista editorial, o jornal é conservador, mas ele não é estúpido. Só quando o Trump faz uma coisa que ninguém pode suportar, eles dizem. E com o nosso trabalho de reportagem, nós não somos censurados. O que a gente faz, um trabalho investigativo, a gente não somos censurados o que a gente faz. Eu fiz uma série de matérias em 2018, quando o Trump queria construir a parede entre México e os Estados Unidos. Eu fiz uma viagem, várias viagens à fronteira com o México e à fronteira de México com Guatemala, para fazer a reportagem dos migrantes, das pessoas que queriam entrar, e também das pessoas que não queriam essa parede em Texas, por exemplo. E eles publicaram tudo contra a parede. Eu tive várias matérias que... eu fiz várias entrevistas com o pessoal em Texas que não eram políticos, que eram republicanos, mas não apoiavam essa parede, porque a parede ia ficar no terreno deles, ia cortar o acesso deles ao Rio Grande, que era uma coisa muito chata. Só eles estavam prontos a processar o governo contra essa parede. Coisa de Trump, coisa de promessa de campanha, porque já tem parede, só vários lugares que não tem parede que ele quer fazer mais parede, mas eu acho que isso é uma eu achei uma coisa ridícula, mas a gente publicou isso tudo. Isso é a primeira pergunta. Agora, a segunda pergunta é sobre o vandalismo. Eu acho que as duas coisas são válidas. Sim, que era uma... Tinha grupos que foram organizados, que estavam a roubar, mas eu acho que também tinha essa coisa de racismo, que era um mundo que eles não podiam nunca chegar perto, e you know, vandalizando um Gucci ou um Louis Vuitton é um símbolo de capitalismo, de uma sociedade sem que eu quero dizer, que não apoia muito unfair. Como é que é a palavra unfair? Injusto. Desculpa. Então, sim, pessoal, então, lembrando que o Editorial J, o Sem Estúdio, perdão, é uma produção do Editorial J, e estamos recebendo Isabel Vincent, do New York Post, e nossos colegas de jornalismo da Universidade de Brasília. Isabel, sobre isso que tu acabou de falar, do jornal onde tu trabalha, o New York Post, em outra ocasião, tu chegou a citar que algumas vezes o jornal ultrapassa os limites e é sensacionalista. Eu gostaria que tu citasse alguns exemplos. Por que tu acha isso?
Diga isso outra vez, que o jornal... Tu chegou a citar em outros momentos que o jornal New York Post ultrapassa os limites no sensacionalismo deles, em alguns momentos. Eu gostaria de saber algum exemplo, por que tu acha isso? Eu não sabia, quando eu comecei a trabalhar no New York Post, eu não sabia o que era o jornal, eu não tinha ideia. Eu estava no Brasil terminando a minha pesquisa sobre a Lili Stafra, quando eu cheguei em Nova York, eu pensei, oh boy, eu nunca tinha trabalhado com um jornal, para um tabloid, e o tabloid nos Estados Unidos quer dizer, tem o broadsheet, que é o New York Times, que é a página é grande, e o tabloid, que é mais pequeno. O tabloid é mais para o pessoal que trabalha, para a classe. Mas o New York Post é um tabloid interessante, porque a maior parte das pessoas que leem o jornal são pessoas da classe alta de Manhattan. Então, se você quer ser informado em Nova York, você tem que ler. O relator do New York Times falou isso numa entrevista. Ele disse que as primeiras coisas que ele faz é ele ler o New York Times, ele ler o New York Post e ele ler o Wall Street Journal. Porque a gente... sensacionalista, mas também as melhores reportagens sobre a polícia, sobre o que acontece com a corrupção em todo lugar, aí você vê no New York Post. Então, a gente tem essa coisa forte de sim, e também tem celebridade, que é chato, mas agora todos os jornais estão a fazer isso. Todos os jornais querem saber o que a Kim Kardashian está a fazer. Dentro desse sensacionalismo, você aprende muitas coisas. Eu entrei no New York Post eu já tinha 20 anos de carreira, eu tinha sido correspondente no Brasil, e na África, na Sérvia, em vários lugares. Eu penso que eu sei tudo. Eu entro no New York Post e eles trabalham duro. Olha que eu aprendi bastante. Eu me lembro, durante a época do Dominic Strauss-Kahn, não sei se vocês se lembram, que ele era o chefe do banco, não do Banco Mundial, o francês que estava em Nova York, ele estuprou uma mulher que trabalhava num hotel, no Sofitel. Foi um grande caso. E ele, grande francês, intelectual. Anyway, vários jornalistas franceses chegaram a Nova York e vieram para o New York Post fazer um tour. E enquanto eles estavam lá, eles souberam. Isabel? E jantar num jantar. Sim? Vocês estão ouvindo? Meu internet. Estamos ouvindo. Ok. Então, eles queriam saber quem morava nessa casa onde eles iam. Então, eu peguei né, porque era um livro, tipo um livro de telefone, mas não, é livro de todos os endereços de Nova York. E eu descobri o prédio e eu disse para eles, olha, se vocês querem saber, vocês têm que ligar para esses números todos para perguntar. E eles olharam para mim como, uau, vocês trabalham aqui, vocês são jornalistas de... Você aprende que você não... Se tem uma pequena... uma pequena chance de conseguir uma entrevista com alguém, o New York Post manda você para todo lugar. Outros jornais não fazem isso. Se você quer fazer uma entrevista com uma pessoa no presídio, eles mandam você, mesmo que você tenha 1% de tirar essa entrevista. Mas o que eu gosto do New York Post é 1% é melhor que zero. Então, a gente faz essa coisa toda. E uma coisa que é muito importante para mim é que quando você fica
quando você é jornalista, você tem... A maior parte dos jornalistas fazem tudo no telefone. A gente não pode fazer isso. A gente faz tudo... Agora não por causa do que aconteceu com o coronavírus, mas com tudo que a gente faz é pessoalmente. E outra coisa, o jornal, uma coisa muito importante, é que a gente não está fazendo um trabalho super intelectual. A gente está fazendo um trabalho de trabalhador mesmo, porque jornalismo é trabalho, não é ficar sentado e ler documento. A gente faz muito disso também, mas é indo pesquisar, entrevistando pessoas famosas. Exatamente sobre isso que você está falando a respeito do trabalho jornalístico. Como é para ti ver que os Estados Unidos estão passando por diversas coisas ao mesmo tempo, né? A pandemia, as manifestações antirracistas, a alta taxa de desemprego, tudo isso em um ano presencial. Como é acompanhar tanta coisa ao mesmo tempo? Você faz. Se é a única coisa que você tem que fazer, a coisa mais importante é falar com as pessoas, é falar com as pessoas on the ground, não teorias do que está acontecendo. Você tem que ver o que está acontecendo para saber depois relatar. E você tem que entender também, porque se você não entende, você nunca vai convencer ninguém na sua matéria. So, é uma coisa básica, mas eu tive que reaprender de novo que a melhor maneira de ser jornalista é de ser jornalista pessoalmente com desculpa, eu não posso falar mais português. No local. Você não pode ficar dentro do newsroom, você tem que sair. Não se pode ficar fora da, dentro da redação, tem que sair. Tem que sair. Isabel, é um prazer enorme falar contigo. Bom dia. Eu queria saber, a gente está comentando aqui que o New York Post tem um editorial favorável ao governo, embora não seja cegamente, e temos outros jornais em Nova York que são desfavoráveis ao governo, digamos assim. Isso acaba gerando aí nos Estados Unidos e Nova York uma polarização entre os leitores, uma parte do New York Times e outra do New York Post, essa polarização. Grande polarização. Mas, se você quer ser informado, você tem que ler todos. Agora, eu, na época da campanha do Trump, eu descobri fotos da esposa dele, fotos dela nua em várias revistas, que ela era modelo antes que ela casou-se com o Trump. So, eram umas fotos bem... ela estava nua, não só nua, mas nua numa cama com outra mulher. Numa revista francesa. Então, essas fotos nunca foram vistas. E eu, por acaso, eu descobri na França com o fotógrafo francês que tinha feito. E eu convenci ele para nos vender as fotos e a gente escreveu a matéria sobre essas fotos. Agora, o New York Post estava apoiando a campanha do Trump, botou essas fotos na primeira página. E a coisa interessante dessas fotos foi que ela era de Eslovênia, e na época que essas fotos foram tiradas, em 1995, ela não tinha visto para estar nos Estados Unidos. Então, dessas fotos virou polêmica de como é que o Trump tinha essa política de contra a imigração, tinha se casado com uma mulher que estava ilegalmente, que chegou ilegalmente, com certeza nos Estados Unidos, estava trabalhando sem visto. So, e depois essas fotos geram uma coisa enorme. E a gente até hoje não sabemos como é que a Melania Trump
que era, na época que ela era modelo, como é que ela entrou nos Estados Unidos? Esses documentos são pessoais, a gente não pode, mas as fotos foram interessantes porque mostraram que ela estava aqui antes que ela disse que ela estava aqui oficialmente. Isabel, sobre um outro assunto que eu gostaria de perguntar. No início da década de 90, tu fez a cobertura da Guerra Civil na Angola. E são poucas mulheres que fazem, hoje em dia, cobertura de conflitos, né, internacionais. Na época, eu imagino que muito menos. Como é que foi essa cobertura para ti, sendo uma mulher? Eu nunca pensei ser mulher ou homem. Antes de eu ir para um lugar como Angola, e não foi só Angola, foi em Peru com a guerra terrorista e Colômbia com a guerra das drogas. Eu escrevi muito sobre o Pablo Escobar. Antes de eu ir, eu morria de medo de entrar no avião e ir para um lugar que eu não conhecia, numa situação que eu não conhecia. Mas quando você está no lugar, você não tem tempo de ter medo. Agora, Angola foi difícil porque tinha muitas situações que você não sabia qual lado você estava. Que eu me lembro uma vez, a gente chegou numa cidade no interior e tinha um arame, um wire, dividindo as tropas do Jonas Savimbi, que eram os rebeldes, e o governo. E um monte de refugiado. Foi uma situação muito caótica. Mas eu nunca... Interessante, quando eu tenho que trabalhar, quando eu estou nesse modo de trabalho, eu não penso no... sendo mulher, tendo medo, eu não penso nisso. Mas antes de ir, eu tenho esses pensamentos, eu fico com medo. Mas na época, quando você é forçado a fazer o seu trabalho... E não tem jeito, e você trabalha. O medo está fora. Eu sempre usei como vantagem ser mulher, porque ser mulher, os políticos, a maior parte dos homens, eles olham para você e pensam que eles não estão a dizer que você não está fazendo atenção, que você é boba. Eu sempre usei isso e depois fazia a matéria que eles não gostavam. Mas eles falavam comigo porque tinham menos medo de falar com homem, não sei. Mas e sempre eu usei isso para poder conseguir entrevistas. Desculpa. Isabel, eu vou mudar um pouquinho de assunto. Você tinha falado que é importante o jornalista sair da redação, né? E agora a gente tá enfrentando um tempo totalmente diferente, pelo menos aqui no Brasil, né? Tá todo mundo em quarentena. E a gente também tem o advento da tecnologia aí, que tem mudado as relações de trabalho. Então, você acha que a questão da tecnologia e da pandemia de Covid-19 vai mudar as relações de trabalho daqui para frente, principalmente no jornalismo, na profissão jornalista? Eu acho que já tem mudado, mas olha só, o fotógrafo não pode ficar na redação. Os fotógrafos, no início do coronavírus, as pessoas que foram designados trabalhadores essenciais, médicos, enfermeiras, pessoas que trabalhavam em supermercado e jornalistas. A gente tinha uma carta da redação dizendo que a gente podia sair ou podia estar num local porque éramos jornalistas. Mas você pensa, sim, a gente pode fazer muita coisa com a tecnologia, mas o fotógrafo não pode. Ele ou ela tem que estar onde está acontecendo a notícia. Eu acho que okay, tem a gente tem muita facilidade agora, mas é a mesma coisa com o repórter,
Que, e por isso é que a gente ainda manda reportes para todos os lugares da cidade, porque não, você não tem... Não tem como... Se falando com uma pessoa ao telefone, eles não vão dizer as mesmas coisas que eles dizem a você cara a cara. Lembra-se do All the President's Men, o Woodward e Bernstein. Não sei se vocês viram o filme do Watergate. O Bernstein indo à casa de todo mundo fazendo a pesquisa, uma vez não tinha papel, escrevia no papel de no papel higiênico que ela achou. So, eu acho que sempre, quando você puder, e você falou agora bem que a gente está numa situação difícil, mas a gente tenta ir, porque o melhor jornalismo é falando com as pessoas. A gente falou agora um pouco sobre o futuro do jornalismo, mas eu queria voltar um pouco contigo sobre o início da sua carreira, quando você veio ao Brasil como um correspondente internacional. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre como foi essa sua experiência. Você passou uns 4 anos no Rio de Janeiro, tá? Foi ótimo. Eu tinha 25 anos, eu não tinha quase nenhuma experiência. Eu tinha entrado no meu jornal Globo Mel um ano e meio, qualquer coisa. E eu era a última candidata, ninguém pensava que eu ia... Eu tinha várias pessoas que queriam trabalho e ninguém pensava que eu ia ter sucesso. Mas eu cheguei no Brasil numa época quando o Fernando Collor de Mello virou presidente, e eu aprendi muita coisa com os jornalistas brasileiros, que nessa época tinha uma... Quando eu fui impeached, a Veja, nessa época, era uma grande revista. Os jornalistas da Veja, eles não paravam. Eles fizeram uma pesquisa ótima. Não só a Veja, a Folha de São Paulo, o Estado de São Paulo, mesmo o Globo. Eu aprendi muito com jornalistas brasileiros e eu admirava o que eles faziam. E depois do país, você pensa, depois do país estar tantos anos numa ditadura, okay, o Collor não foi o primeiro presidente. Quem foi antes do Collor? Sarney, não foi? Collor foi o primeiro presidente a ser eleito pelo voto direto antes do presidente. Os jornalistas brasileiros, vocês têm ótimos jornalistas, vocês têm ótimos jornais. Eu não sei, eu não tenho lido a Veja agora, mas na minha época no Brasil, eu aprendi que os meus heróis nessa época eram os jornalistas brasileiros, pessoas que eu via nas conferências de imprensa que perguntavam as coisas. Eu fiquei assim, mas eu não tinha experiência e até hoje eu valorizo essa experiência de estar no Brasil nessa época. E não só no Brasil, em outros países, mas o Brasil é a grande líder para mim em jornalismo. Isabel, tu tem uma experiência muito rica aqui na América do Sul, passando por diversos países, Colômbia cobrindo o cartel de Medellín, como a gente viu. Vocês viram Narcos? Do Netflix? Eu fui ghostwriter, vocês têm essa expressão? O Steve Murphy e o Javier Peña, dos primeiros narcos na Colômbia com o Pablo Escobar, eu escrevi o livro deles que saiu em dezembro. Em inglês é Manhunters, eu não sei se tem edição em português, mas eu estava em Medellín na mesma época que eles estavam lá. Eu não os conheci na época,
mas eles estavam a fazer, a tentar matar o Escobar, e eu estava lá cobrindo o que estava acontecendo. Só há uns anos atrás eles me procuraram e eu fiz o Isabel. A vida deles. Isabel, desculpa te interromper, mas a gente está bem apertado no tempo, então o Rafa aí só vai te encaminhar a última pergunta para a gente poder fechar o programa, tá? Sure, ok. Desculpa. Não, sem problema. Com a tua experiência em corrupção, que tu é especialista em corrupção, certo? Mais com a tua experiência. É, eu vou trazer um mapa aqui pra gente, vou compartilhar na tela só um minuto. É sobre o mapa da corrupção no mundo, e eu queria fazer uma observação. A escala é da cor vermelha até a cor amarela mais clara. A gente vê que a América do Sul, a América Latina em geral, tem pontos bem mais avermelhados, ou seja, são tendencialmente mais corruptos. Tu acha que existe algum fator cultural, político, alguma imposição? O que, que tu acha que a América Latina é tendencialmente mais corrupta? O que é que é mais corrupto? Eu não sei se é mais corrupto que a cidade de Nova York. Olha, que eles, aqui, a corrupção... eu faço muito a cobertura de non-profits, caridades. A corrupção que você vê com políticos escondendo dinheiro nesses veículos, eu nunca vi uma coisa assim no Brasil. Eu não sei, tem várias razões, não é? Históricas, mas eu acho que a corrupção em outros países existe, mas eles sabem, eles têm um monte de advogados e uma estrutura para esconder. Pode ser que no Brasil eles não se importam. Não sei, se lembra uma coisa que eu nunca me esqueci, o pai do Fernando Collor de Mello, senador em Alagoas, mata um cara no Senado e nada acontece. So, é esse tipo Wild West, que tem vários lugares do país que ainda não está tão desenvolvidos. Por isso tinha sempre essa coisa do Sul querendo se separar do Nordeste, porque o Nordeste é tão corrupto. Eu não sei qual a resposta, mas eu vejo corrupção em todo lugar, e principalmente em Nova York. So, eu não sei. O Brasil foi bom para mim, para poder fazer o que eu faço aqui, foi uma educação. Mas eu espero que isso não... Eu espero que vocês possam fazer o seu trabalho de jornalismo sem ser censurados. Isso é o mais importante. Isabel, muito, muito obrigado pela tua presença aqui com a gente hoje. Infelizmente, por uma questão de tempo, a gente vai ter que encerrar o programa. Foi muito legal esse teu bate-papo, essa tua troca de experiência com a gente. Muito obrigado. E se vocês têm mais perguntas, me mandem por e-mail. Desculpe os problemas da internet aqui. Acontece. É do jogo, né? Não adianta. Ao vivo tudo pode acontecer. Não, mas muito obrigada. Muito obrigada pelas perguntas. Nós que agradecemos. E também gostaria de agradecer a audiência. Muito obrigado por nos acompanhar até aqui. Muito obrigado pela sua paciência durante os nossos problemas técnicos. Muito obrigado por ter permanecido conosco durante esse tempo todo. E na semana que vem, terça-feira, às 15h, nós contamos com a presença do Marcelo Cosme, o apresentador da Globo News. Muito obrigado a todos os telespectadores. Obrigado pela paciência. Obrigado mais uma vez, Isabel. Obrigado. Boa noite a todos, muito obrigado. Boa noite, muito obrigado. Obrigado. Até mais.